Copper tá aí ainda. Quem abriu a porta? Quem fechou a porta? Puxou a arma. Matou zero? Tem barco aí rolando aí. Toma! O mole. Vai tentar pegar. Matei de carro da polícia aqui veio o galão de combustível. Combustível, velho. Eu quero achar. Aí, coisa boa. Você vai pra vender isso tudo. Deixa eu dançar. Só da motinha? Já deram meu presente de mensagem, velho. Tamo com. Eu apertando F, mano, pra virar gasol. Shit, that's how it goes. Baby, I'm coming straight.